Aí pessoal, o tempo tá todo fechado, ó. E aqui tá tão forte o vento que o saco não consegue ficar parado, ó. De tão forte que tá o vento, tá vendo, ó? Aí esse saco aí, galera, ele tá aí porque ali existe umas torres de andando, que nós estamos rebocando aí a fachada, né? Aí para evitar não molhar o reboco, nós colocamos esse saco aí com andame e juntando com a parede. Porque o tempo tá assim, ó. Olha só como é que tá lá no fundo ali, ó. Preparado mesmo para chover, galera, ó. Vendo aí, ó. Preparado para chover total. Todo fechado o tempo, ó. Certo, ó. Tô aqui em cima da caixa d'água do prédio, mostrando para vocês aí como é que tá aqui, ó. O tempo, certo? Já vamos dando continuidade aqui pro serviço, ó. Isso aqui já tá todo ponto, cerâmica. Como é? Cerâmica não, telhado. Tá vendo, galera? Show de bola.